Cine Messi in un altro topico e acaba da 5 anni con il signor What If Us a Baila Ganos. Però sai che non danifica quello che da lui dà. Pensai di una bonita cerimonia con il crans nella sua grafia se non ricorda chi è e come è stata la vita. What If Us estava a romando di suo opa, il signor Edwin Vos, che in paz descanse. E come è stata estava a una famiglia di 5 romani. E na nombre de carinho, maneira nos trabalhamos nos homonan e tanta, me expliquei, nós abatimos dodo, meme, tinche mitata, wawa e milo. E me escosco Edsel su homo, tá su padrino, wawa, tá mi padrino. Também me expliquei que o partido MEP, agora lanta, dor de wati, e betico, genan, wate sigue pa lanta ruba, e finalmente, den AVP, na onde ela traz um roman homber de senhor Mike Eamon. Essa aqui, mal laguete nanan, e depois, hora mais grande, seguramente, lomi contele, tacon, betico, wati, Daniel e Efraim, alantamep. Com César Terzano, abina e nomber. Também com, depois de wati, jamais betico a llama outro gente, segundo líder de partido. Também seguramente, lomi contele, de soldado nan, e amigo nan incondicional, Wati estava tentando enter seu trajeto de vida, começando por sua época de futebol na Aruba Junior, passando para sua época de músico em conjunto Los Duques, sindicalista de ANAP, e como também agora na sostenedem política, começando para MEP, seguir para Aruba e finalizar em AVP. Me recorda, no seu último dia na Houston, Wati estava de visa que ainda o momento não chega, para que falta hope gente ainda que tem que ajudar. Que me estava a demonstrar que Wati estava a querer viver mais e não pé, mas para a gente não que ainda, segundo ele, me será ajuda. Lamentavelmente, sei não tomou lugar, mas esta mostra sim que está um político e uma pessoa, um ser humano, que vive para ajudar um outro ser humano. Seja quem seja que está, e seja de onde ela vem. E que esse não de mente, nós estamos por de fazer nosso trabalho todo dia. Quem que chega na porta, de uma forma ou outra, saca um manpe, amanhã está hora de recompensar. Senhor Wati, é assim, roupa para a gente ter o povo de Aruba, mas também para a estrutura estatal que hoje em dia nos conhece. Um personagem que, em sua qualidade como político, como estadista, a contribuir grandemente na país Aruba, de formação de política, de ideia de como melhor para manejar o país Aruba, e uma pessoa que para também na cuna de nascimento de Aruba como país, como primeiro-ministro de justiça, no momento que Aruba aderente a sua estatua parte 30 anos passados. A hoje que nós estamos parados aqui, esse é naturalmente está gravado completamente da história de Aruba e contribuição grande que o Wati está tendo na gente de desenvolvimento político estatal do país Aruba. Mas o mais importante com sua contribuição no desenvolvimento constitucional estatal do país Aruba e portanto, até mais importante, está eleito como ser humano que ela dona nos turcos que tem a oportunidade de pôr a cana banigê durante o ano. O senhor Wati Vos a bailaganos depois de um luta largo para sua saúde, mas sem dúvida alguma queda recordar para a pessoa que está especialmente para sua dicionan que está gravada em memória de Hopi.